Então, pessoal, saí de Goiôen, foi as imagens do último vídeo, e estou em direção a Itapiranga, Santa Catarina. E essas imagens aéreas que você está vendo aí é do Rio Uruguai, já quase se despedindo do estado de Santa Catarina. Inclusive, Itapiranga, ela é uma cidade, é a última cidade do estado de Santa Catarina, às margens do Rio Uruguai. E também nesse vídeo, pessoal, todos os meios da travessia, tá? É balsa, barco pequeno, barco grande. O que eu consegui pegar para vocês aí, tá aí as imagens, tá ok? Espero que gostem. Itapiranga, o Rio Uruguai é assim, ó, a travessia por balsa, tá ok? Lá do outro lado já é Rio Grande do Sul.
Thank you.